aqui, tudo bem? Deixa aí a última música, foda-se. Tudo bem. É, agora tá grande, tem gente que não sabe olhar, mas tudo bem. Bom, vamos fazer o seguinte. A nossa parte de subir agora, direto da Argentina, o Cirão. Nosso guitarra solo e back, André Sartor. Boa noite, pessoal. Obrigado.